etapa de hoje foi uma etapa muito rápida, bastante diferente daquilo que nós estávamos habituados aqui no Brasil, uma etapa muito plana. Depois aí nos últimos 30 km veio umas rampas bem duras, bem inclinadas. O grupo estava cada vez mais selecionado, graças ao ritmo que o Luís pôs nos primeiros 70 km. E a partir daí nós ao quilómetro 90 sabíamos que era aí que começava a dureza da corrida e eu e o Roel aí passámos para a frente. Boa tarde a todos, a gente está aqui na Brasil Ride, né? Acabou de finalizar a segunda etapa, né? A primeira etapa depois do prólogo, conquistamos a terceira colocação, acho um resultado muito bom para a gente, resta saber se o que a gente gastou hoje vai comprometer nas próximas etapas, mas também eu acho que a gente andou no pelotão da frente de forma conservadora na medida do possível, mas o calor eu acho que afetou todo mundo, desde o primeiro ao último colocado, está muito quente. E amanhã e depois as etapas prometem ser muito duras e a gente tem que ir dia a dia. A gente já correu bastante aqui para saber que, né, para ficar satisfeito com o resultado, mas esquecer ele muito em breve porque amanhã é outro dia. Viemos para a Vitória, agora amanhã é outro dia e uma etapa mais dura, mais curta, mas mais dura, e esperamos estar a este nível também amanhã.